bolamos aqui uma máquina, uma guia para poder fazer. Ó, o equipamento. Isso aí nós vamos usar aí para que possa estar fazendo o broquete. Isso vocês vão ver a demonstração aí e como fica, ó. É muito simples, ó. Fácil manejo. Nós estamos com um companheiro aí, ó. Já dá para vocês terem uma ideia de como que fica. Equipamento simples de dar um acabamento legal no concreto, para quem não quer gastar muito aí, tá gastando com pedra. Rápido e fácil de estar fazendo aí. Qualquer.